O que você falou aqui, isso aí? Fala o que é isso aqui. Rio Nordeste? O que é? Rio Grande do Sul. É claro que aqui é o sul do país, aqui é o pessoal do gaúcho, pô. Ah, não, aqui eu confundi Rio Grande do Sul com o Nordeste. Ah, tá, se confundiu Rio Grande do Sul com o Nordeste. Tá legal, tá registrado, tá? Registrado. Dá uma peça, todo mundo olhando, ouvindo. Pessoal do Nordeste? Não, eu Rio Grande do Sul. Quem você quer dar um comentário? Desculpa, Rio Grande do Sul, foi meu erro ter falado errado, é Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Beleza. Manda um beijo pro pessoal do Rio Grande do Sul. Um beijo pro pessoal do Rio Grande do Sul. Um beijo pro pessoal do Rio Grande do Sul e é isso. Fala que você gostaria de conhecê-los, mas aprofundar, mais com ênfase.